Então, galera, esse último fim de semana a gente foi para São Paulo. A Bárbara competiu lá no GP do OR, é um dos maiores eventos de Muay Thai hoje em dia, tá pagando bem. Assim, pro padrão que a gente tem aqui hoje em dia no Brasil, né? Ela ganhou R$1.000 no GP, foi campeã. E ela já lutou no peso acima, foi 55 quilos, ela lutou 50. Ela lutou 50, 52, ela foi campeã. Ela pegou uma menina dura na final, Jaqueline, que ganhou da Luara, que era a favorita assim, do GP. Então a gente ganhou dela, foi uma luta muito acirrada, foi um round extra. Então ela fez 7 rounds na noite, ganhou, lutou bem, foi muito bem. E a gente tem outros compromissos aí, a gente tá sempre levando o pessoal pra lutar lá, porque lá o nível competitivo é um pouco maior. É, e lá eles testam mais e tem mais oportunidade, né? Então o Bebezão vai lutar um evento grande também, contra o campeão mundial, Wanderlei Toquinho, campeão profissional na Tailândia. Essa luta muito dura para o nosso atleta, mas é um cara que está preparado. O Guilherme Sagaz também vai lutar um grande evento, acho que um dos maiores do ano aí, que é o desafio de jab direto, contra o Filipinho Moraes, que é hoje em dia um dos top da categoria também. O Boi também vai lutar, o Luciano Boi vai lutar o Scouts, que é um evento de kickboxing de K1. E pô, tá preparado, vai ter uma luta dura também, ou seja, todos eles vão lutar com caras duros, caras de alto nível. E é isso, acho que o desafio que motiva a gente a continuar. E eles estão chegando num nível mais competitivo e melhor, porque estão galgando há muito tempo. Então é isso, galera. Quem tiver interesse aí, só seguir a nossa rede social, estão sempre postando algumas coisas, algumas informações sobre os eventos, sobre as lutas da molecada. E é isso aí. Então, sobre a preparação dos moleques, já desde o começo do ano eles já estão se preparando. Porque atleta não pode ficar parado, porque a oportunidade sempre vem, né? Então ele sempre tem que estar pronto. Então assim, agora a gente está fazendo a preparação física também com Formiga, que é um excelente preparador físico, está ajudando bastante na parte física dos atletas, bem específico para cada modalidade na qual eles vão lutar. E assim, treino duro o tempo todo dia, entendeu? Porque atleta não pode ter descanso, tem que estar sempre ativo, para sempre estar preparado para os desafios que vão vir aí. O ano só está começando, então a gente vai estar sempre pronto aí para o evento que vier. Se tiver algum evento, precisar de um atleta de ponta, a academia aqui, PNMT, tem bastante atleta, é só procurar a gente, que a gente vai fazer o possível para poder participar. Muito obrigado.